que maravilha, que maravilha! Tô passando aqui para deixar um grande abraço para todos vocês. Lembrando também, quem quiser e quem estiver procurando para aprender sanfona, aqui embaixo vai estar o link do meu curso de sanfona online, tá joia? Então eu lhe convido a conhecer. Se você talvez tenha um amigo que gosta, mostre para esse seu amigo, para esse seu parente. Um grande abraço para vocês, fiquem todos com Deus, porque essa música que lavou a minha alma. Ai, até me emocionei aqui. Valeu, gente, até mais!